Essa pergunta foi muito boa. O John Reiter perguntou aqui: sample ou criar melodia? Qual é aqui a sua preferência, mano? Criar melodia vai ser sempre a minha preferência. Por quê? Porque você você usar um sample pronto, mano. Aqueles loop do Looperman, eu sei que você usa, hein? Ah, eu sei que você usa. Loop pronto. Deus tá vendo você. O Deus do, do FL Studio tá vendo você, cara. Brincadeira. É. Velho. Usar loop pronto tem um defeito, porque pra quem não sabe, loop é um. É meio que um, Uma faixa de áudio, beleza? É tipo um áudio que você arrasta pro, pro programa que você tá produzindo lá. E aí o que, é que acontece? É, essa faixa de áudio já tem a, a melodia pronta, tudo prontinho. Só basta você colocar uma percussão ali e você conclui seu beat. Só que por é que eu prefiro usar melodia ao invés dessa forma mais fácil de fazer a parada? Por que, que eu faço isso, mano? Porque eu me recuso a usar uma coisa que qualquer outra pessoa pode usar e, tipo, fazer igual a mim, tá ligado, mano? Eu sou um produtor e eu quero ser o melhor produtor que eu puder, mano. E é essa visão que eu passo pra vocês, tipo. Se você usar um loop da internet, mano, e todo mundo tem acesso, é muito, tem muita chance de você encontrar depois um, um loop, uma pessoa, um outro beatmaker, um outro artista que usou um beat com o mesmo loop que você usou no beat que você tava planejando soltar, tá ligado? Imagina, você tá lá. Produzindo até um artista famoso, tá ligado? Vai que surgiu a oportunidade de você produzir um artista famoso, tá ligado? Aí o que acontece? Você vai lá e você usa um loop, mano. Um loop pronto. Aí o que, que acontece, mano? Outro artista famoso lança uma música, um beat que outro beatmaker fez também, com o mesmo loop, mano. E aí, que, como é que vai ficar a sua imagem? Sei lá, o single já tava pronto, o clipe da música que você ia lançar tava pronto já, mano, engatilhado. E aí chega outro e lança um beat com o mesmo. Com a mesma melodia, mano. Como é que você ia se sentir, brother? Tipo, todo mundo vai falar que você tá copiando o cara, tá ligado? E na verdade, vocês dois pegaram o mesmo loop. Então, mano... Putz, não, usa, não usa, loop, vai Não usa sempre pronto essas paradas aí, porque vai te limitar pra caralho como beatmaker, mano. E melodia te dá uma liberdade enorme e é a forma mais fácil que você tem de se tornar relevante a partir de sua identidade, tipo, se, mano, se você conseguir fazer uma melodia boa, tá ligado? E conseguir achar uma identidade, mano, dentro da melodia que você estiver fazendo, você, consequentemente, vai ser reconhecido por isso, tá ligado? Todo mundo gosta de uma melodia bem feita, tá ligado? Ao invés da galera ouvir e falar, ah, isso aqui é um beat massa, a galera vai falar, caralho, mano, foi aquele produtor que fez esse beat, né, velho? Olha a diferença, velho. É, é outra outra vibe, tá ligado? Então, é isso que eu falo para vocês, beleza?